rhythm, I got music, I got my man who can ask for anything more. I got daisies in green pastures, I got my man who can ask for anything more. Old man Trouble, I don't mind him, you won't find him round my door. I got starlight, I got sweet dreams, I got my man who can ask for anything more, who can ask. Chris For You é uma obra de um antigo sonho meu. Em 92 eu vi esse espetáculo na Broadway, que ganhou todos os prêmios, os Tonys de melhor coreografia, melhor espetáculo, melhor tudo. E eu fiquei embasbacada, falei, meu Deus do céu, quando é que a gente vai conseguir fazer isso no Brasil? Porque a gente não tem essa cultura do sapateado, né? Realmente é um espetáculo de sapateado, né, com músicas do Gershwin, é deslumbrante. E eu fiquei pensando quem poderia fazer, né? Primeiro o showman, porque o Bob, que é o personagem principal, não tinha o homem para fazer, né? Porque tinha que ser um grande comediante, um grande sapateador, uma voz linda para cantar Gershwin. Difícil, não tem essa pessoa. Aí quando eu encontrei o Jarbas, num trabalho que nós fizemos juntos, eu soube que ele era sapateador. Antes de ser bailarino, ele era sapateador. Falei, na hora veio o Crazy For You. Eu fiquei com aquilo armazenado. Falei, bom, já temos o protagonista. Agora vamos ver se a gente consegue fazer o elenco. Então, a gente conseguiu aí, numa luta que vocês acompanharam, né? 2.000 pessoas inscritas, 700 pessoas que nós vimos. E ficou aí a nata da nata, assim, os melhores. E, surpreendentemente, ótimos sapateadores, ótimos cantores, ótimos atores. E acho que a gente vai conseguir fazer um espetáculo lindo, com uma coreografia original da Susan Stroman, que é americana, que ganhou todos os prêmios pela coreografia. E um espetáculo original nosso, né? Versão brasileira do Miguel Falabella. E um espetáculo do José Posse Neto, né? Que acho que é o mais legal de tudo, é a gente trazer o know-how dos americanos, daquilo que eles fazem muito bem e que a gente aprende, continua aprendendo com eles, e fazer também do nosso jeito, da nossa maneira, com o nosso humor, né? E é esse Crazy For You que vocês vão ver. Ó, na realidade é assim, o sapateado, por que que ele tem uma maior importância? Porque nós não temos essa tradição no Brasil e não dá para disfarçar. Visualmente se disfarça, mas o sapateador é também um instrumentista. O sapateado faz som e se fizer o som errado, se atravessar a música, dá errado. Então, essa virou uma condição essencial para selecionar o elenco desse espetáculo. O ideal para nós é todo mundo bom nos três departamentos. Eu, felizmente, tive aqui um percentual elevadíssimo. Eu tenho quase que 90% do elenco formado por gente que faz tudo muito bem. Mas a seleção foi muito, muito, muito difícil e criteriosa para conseguir achar isso junto com a faixa etária, os tipos físicos, embora isso eu coloque em último plano. Porque aí eu vou criando cada personagem, embora eles existam já escritos, eu vou, geralmente o ensemble, que é o coro, eles têm pequenas falas, tudo, mas a gente vai inventando um tipo para eles, que é assim, reforçado pelo figurino, pela caracterização, maquiagem, perucas, tudo mais. E aí eu tenho que criar o comportamento deles. Então eu tenho que inventar esses personagens através deles. Nice work if you can get it, and you can get it if you try. Bom, eu queria convidar vocês todos aqui para o Teatro Procopio Ferreira. Em novembro a gente está estreando o Crazy For You, Louco Por Você, com versão brasileira de Miguel Falabella, direção do José Posse Neto, comigo e o Jarbas Homem de Melo, um elenco maravilhoso, uma super orquestra com músicas do Gershwin. É um espetáculo lindo, de sapateado, alegre, incrível. Venham ver e venham cantar e dançar e sapatear com a gente.